Vamos ver esse ataque. Bola para dentro da área, Lazoga está lá dentro. Ele é perigoso. Mata no peito, Friedrich acompanha. Lazoga, o cruzamento, a chance! Gol! Aí o Hamburgo, se manda o Aslan. Botou na frente, Lazoga, ele é o artilheiro do time, cara a cara para fazer. Lazoga! Gol! Lance de bola parada. Aí o chute direto! Gol! Calhanoglu! Um golaço para o Hamburgo! Do Pettersen, invadiu a grande área na linha de fundo, bate para trás, não conseguiu fechar. Olha a bola desviada de cabeça na direção do Rossellu, pintou o primeiro lá atrás, Frankfurt, fora! Aí o Rafinha vai caindo agora pelo lado direito, cabe cruzamento, bola para a área, cabeçada, Miller! Gol! Apareceu para tirar o capitão do Hannover. Aí o levantamento. Olha a chance. Thiago Alcântara. Gol! Recebe o Alaba. Ele olha ali pelo meio. Aí a chegada. Thomas Müller. Gol! Olha o cruzamento, bola para dentro da área. Mandzukic! Gol!